Senhor meu Deus, antes de iniciarmos esta oração, toca o nosso coração e acalma a nossa mente. Que o Teu Espírito Santo comece a agir, trazendo paz, força e proteção. Queremos sentir a Tua presença desde o primeiro segundo desta oração. Amém. Pai amado, Deus de toda restauração, venho até Ti neste momento com o coração vulnerável, trazendo diante da Tua presença algo que tem me custado noites de sono e dias de angústia. Trago a Ti o meu relacionamento, que um dia foi fonte de alegria e hoje carrega o peso do silêncio, da distância e da dor não dita. Senhor, Tu conheces cada palavra que ficou presa na minha garganta, cada frase que não tive coragem de pronunciar, cada verdade que escondi por medo de ser rejeitada ou incompreendida. Tu sabes, Pai, como é difícil falar quando o medo paralisa. Tu conheces os momentos em que abri a boca para dizer algo importante e a fechei novamente, permitindo que mais um dia passasse sem que a conversa necessária acontecesse. Conheces as noites em que fiquei acordada ensaiando palavras, imaginando diálogos, criando coragem para o dia seguinte, mas quando o sol nasceu, o silêncio voltou a vencer. Senhor, Tu vês as palavras que habitam no meu peito como pedras pesadas, machucando por dentro, causando feridas invisíveis que ninguém mais pode ver, mas que Tu conheces profundamente. Pai Celestial, trago diante de Ti também os gestos que magoaram, os gestos que saíram de mim em momentos de irritação, cansaço ou egoísmo, aquele olhar de desprezo que lancei sem pensar, aquele movimento brusco que demonstrou impaciência, aquela porta que fechei com força, comunicando raiva sem precisar de palavras, aquele toque que neguei, aquele abraço que retive, aquele carinho que deixei de dar porque o orgulho estava no caminho. Senhor, eu sei que pequenos gestos constroem grandes muros, e reconheço que contribuí para erguer paredes onde deveria haver pontes, e os gestos que recebi, Pai, aqueles que feriram minha alma, os gestos de indiferença que me fizeram sentir invisível, as costas viradas quando mais precisei de acolhimento, o celular que foi mais importante do que minha presença, o sorriso que foi dado a todos, menos a mim, as mãos que não se estenderam quando estava caindo. Senhor, esses gestos ficaram gravados na minha memória e criaram marcas profundas. Preciso da Tua cura para não permitir que essas marcas se transformem em muralhas permanentes. Deus misericordioso, Tu conheces os silêncios que machucaram mais do que qualquer palavra dura, o silêncio pesado que tomou conta da casa, o silêncio que responde perguntas importantes, o silêncio que substitui o eu te amo, o desculpa, o eu me importo. Tu sabes como o silêncio pode ser ensurdecedor, como pode gritar mais alto que qualquer grito, como pode destruir mais profundamente que qualquer discussão. O silêncio que se instalou entre nós, Senhor, não é o silêncio da paz, mas o silêncio da distância, do ressentimento, da desistência. Pai, Tu conheces os diálogos superficiais que substituíram as conversas verdadeiras, as palavras vazias sobre o clima, os compromissos, as tarefas do dia, enquanto as questões reais do coração permanecem intocadas. Tu sabes como é possível estar ao lado de alguém e ao mesmo tempo estar infinitamente distante, como é possível dividir o mesmo espaço e viver em mundos completamente separados, como é possível dormir na mesma cama e sonhar sonhos que não se encontram. Senhor, Tu sabes onde o diálogo se perdeu. Foi naquele dia em que tentei falar e não fui ouvida. Foi naquela discussão em que ambos gritamos sem nos escutar. Foi naquela noite em que desisti de explicar porque parecia que minhas palavras caíam no vazio.
Foi naquele momento em que percebi que não éramos mais uma equipe, mas dois estranhos compartilhando uma rotina. Tu viste quando a comunicação se transformou em monólogos paralelos, quando as conversas se tornaram campos de batalha, quando as palavras começaram a ser usadas como armas em vez de pontes. Pai amado, tu sabes onde o amor se desgastou. Foi na rotina que sufocou a espontaneidade. Foi nas expectativas não atendidas que se acumularam como poeira. Foi nas decepções repetidas que endureceram o coração. Foi no cansaço de tentar e não ver mudança. Foi na sensação de não ser valorizada, de não ser prioridade, de não ser vista verdadeiramente. Tu conheces o desgaste silencioso que acontece quando dois corações deixam de se sincronizar, quando sonhos compartilhados se tornam projetos individuais, quando o nós se fragmenta em dois eus solitários. Mas, Senhor, hoje venho diante de ti com fé, porque sei que tu não és apenas testemunha da dor, mas o restaurador por excelência. Tu és o Deus que reconstruiu o relacionamento entre o céu e a terra, através do sacrifício de Jesus. Tu és aquele que faz novas todas as coisas. Tu és o arquiteto divino que sabe reconstruir o que foi quebrado, não apenas remendando, mas criando algo até mais forte do que era antes. Entrego a ti, Pai, a conversa que não aconteceu, aquela conversa que evitei por medo de conflito, aquela que adiei porque não era o momento certo, e o momento certo nunca chegou. Aquela conversa profunda sobre nossos sonhos, nossos medos, nossas frustrações, nossas necessidades. Senhor, coloco nas tuas mãos todas as palavras não ditas e peço que tu prepares o caminho para que possamos finalmente nos comunicar com verdade, amor e coragem. Entrego a ti o ressentimento que não disse, essa dor que guardo dentro de mim, que finjo não existir, que tento minimizar, mas que está lá, lateando, pedindo atenção. Senhor, não quero que esse ressentimento se transforme em amargura. Não quero que ele envenene meu coração e destrua definitivamente o que ainda pode ser salvo. Preciso da tua ajuda para encontrar as palavras certas, o momento certo e a maneira certa de expressar essa dor sem ferir, sem atacar, mas comunicando com autenticidade o que vivo. Pai, entrego a ti também o medo que carrego, o medo de me abrir completamente e ser rejeitada, o medo de mostrar minhas vulnerabilidades e elas serem usadas contra mim, o medo de dar mais uma chance e ser decepcionada novamente, o medo de investir emocionalmente e perder, o medo de que já seja tarde demais, de que o dano seja irreparável, de que o amor tenha morrido definitivamente. Senhor, tu não nos deste espírito de covardia, mas de poder, amor e moderação. Preciso que substituas meu medo por coragem, minha desconfiança por esperança renovada. Deus restaurador, peço que devolvas a leveza ao nosso relacionamento, aquela leveza dos primeiros dias, quando era fácil sorrir juntos, quando qualquer motivo era suficiente para a alegria compartilhada, quando não havia essa tensão constante no ar, esse peso invisível que faz cada interação parecer um esforço. Senhor, queremos voltar a rir juntos sem constrangimento, a fazer planos sem receio, a sonhar sem medo. Devolve-nos a capacidade de sermos leves um com o outro, de não levarmos tudo tão a sério, de encontrarmos alegria nas pequenas coisas do cotidiano. Peço, Pai, que devolvas o respeito que se perdeu no caminho. O respeito pelas diferenças, pelas individualidades, pelos limites do outro. O respeito que não julga, que não diminui, que não ridiculariza. Ensina-nos novamente a honrar um ao outro, a valorizar as qualidades em vez de focar nos defeitos, a construir em vez de destruir com palavras e atitudes. Que possamos olhar um para o outro com os olhos do respeito genuíno, reconhecendo a dignidade e o valor que cada um tem diante de ti. Senhor,
peço especialmente pela devolução da paz ao nosso relacionamento. A paz que não é apenas ausência de conflito, mas presença de harmonia verdadeira. A paz que permite que dois imperfeitos vivam juntos com graça e paciência. A paz que vem de corações alinhados, não necessariamente concordando em tudo, mas comprometidos em caminhar juntos. A paz que só tu podes dar, que excede todo entendimento, que guarda nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Pai Celestial, agradeço porque Tu és o Deus que entra onde ninguém mais consegue entrar. Quando terapeutas chegaram ao limite de suas ferramentas, Tu ainda tens recursos. Quando amigos e familiares não sabem mais o que aconselhar, Tu ainda tens sabedoria infinita. Quando nós mesmos já não sabemos mais o que fazer, Tu ainda tens planos. Tu entras nos lugares mais fechados do coração humano, nos recantos onde guardamos as dores mais profundas, nas áreas que trancamos as 7 chaves, pensando que ninguém jamais poderia alcançar. Senhor, entra na dureza do meu coração e amolece-o. Entra no orgulho que me impede de pedir perdão e quebra-o. Entra na teimosia que insiste em estar certa e transforma-a em humildade. Entra nas feridas não cicatrizadas do passado e cura-as com teu bálsamo celestial. Entra nas áreas de egoísmo e ensina-me o amor sacrificial que tu demonstraste na cruz. Entra nos padrões destrutivos que herdei da minha família de origem e estabeleça novos padrões baseados nos teus princípios. Peço, Pai, que entres também no coração da pessoa que amo. Trabalha nela de maneira soberana, mas sempre respeitando seu livre-arbítrio. Toca nas áreas em que só tu podes tocar. Cura as feridas que só tu conhece completamente. Revela as cegueiras que impedem o crescimento. Deposita desejos santos de reconciliação e renovação. Prepara o coração dele para receber minhas palavras quando finalmente eu tiver coragem de falar. E prepara meu coração para receber as palavras dele com abertura e sem defensividade. Senhor Jesus, Tu que vieste para curar os quebrantados de coração, estende tua mão sobre nosso relacionamento quebrantado. Tu que ressuscitaste Lázaro depois de 4 dias no túmulo, ressuscita o que parece morto entre nós. Tu que transformaste água em vinho, transforma a frieza em calor, a indiferença em interesse genuíno, o ressentimento em perdão. Tu que acalmaste tempestades, acalma as tempestades emocionais que nos assolam. Tu que multiplicaste pães e peixes, multiplica as pequenas tentativas de reconexão que fizermos. Espírito Santo, vem com tua presença transformadora. Ilumina nossas mentes para que possamos compreender um ao outro melhor. Toca nossos lábios para que nossas palavras sejam temperadas com graça. Guia nossas ações para que reflitam amor verdadeiro. Convence-nos do pecado quando errarmos, mas não nos condene, levando-nos ao arrependimento genuíno. Produz em nós teu fruto, amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Senhor, precisamos de cada um desses atributos em nosso relacionamento. Peço, Pai, que peças sabedoria para saber quando falar e quando calar, para saber quando insistir e quando dar espaço, para discernir entre as batalhas que valem a pena lutar e aquelas que preciso deixar passar, para reconhecer quando devo oferecer ajuda e quando simplesmente estar presente. Sabedoria para ler nas entrelinhas, para perceber as necessidades não verbalizadas, para responder ao que está sendo realmente comunicado além das palavras superficiais. Conceda-me, Senhor, o dom da escuta verdadeira, não apenas ouvir palavras esperando minha vez de falar, mas escutar profundamente, com o coração aberto e a mente atenta. Escutar não apenas o que é dito, mas o que está sendo comunicado por trás das palavras. Escutar sem interromper, sem julgar, sem já estar formulando minha defesa ou contra-argumentos. Ensina-me a escutar como tu escutas,
com paciência infinita, amor incondicional e compreensão profunda. Senhor, eu reconheço minha parte na deterioração deste relacionamento. Não venho diante de Ti como vítima inocente, mas como alguém que também errou, também feriu, também contribuiu para a distância que se criou. Confesso as vezes em que fui impaciente, as ocasiões em que priorizei meus desejos acima das necessidades do relacionamento, os momentos em que fui egoísta, orgulhosa, insensível. Confesso as palavras duras que proferi, os silêncios que usei como punição, os gestos de frieza calculada. Perdoa-me, Pai, e ajuda-me a fazer diferente daqui em diante. Peço também, Senhor, que me dês um coração perdoador. Sei que é impossível reconstruir sem perdão genuíno. Ajuda-me a perdoar as mágoas passadas, não fingindo que não aconteceram, mas escolhendo não mais permitir que não definam o nosso futuro. Ajuda-me a perdoar não apenas uma vez, mas 70 vezes 7, quantas vezes for necessário. Liberta-me do desejo de vingança sutil, da necessidade de acertar contas, do prazer amargo de relembrar erros passados nas discussões presentes. Pai, peço que restaures a intimidade entre nós, não apenas a intimidade física, mas principalmente a emocional e espiritual, a intimidade que permite vulnerabilidade sem medo, que possibilita compartilhar sonhos sem receio de ridicularização, que cria um espaço seguro onde podemos ser autênticos com nossas fraquezas e imperfeições, sabendo que seremos acolhidos. Restaura a capacidade de nos conectarmos profundamente, de nos conhecermos verdadeiramente, de crescermos juntos em direção a Ti. Senhor, protege nosso relacionamento das influências destrutivas, das vozes externas que mais prejudicam do que ajudam, das comparações tóxicas com outros casais que só vemos por fora, das tentações que se aproveitam dos momentos de fragilidade, das distrações que roubam o tempo e a energia que deveríamos investir um no outro, que possamos construir limites saudáveis que protejam o que estamos tentando reconstruir. Deus de toda esperança, renova minha esperança quando ela ameaça se extinguir. Nos dias em que sentir que não há mais solução, lembra-me de que contigo tudo é possível. Nos momentos em que a tentação de desistir for mais forte, fortalece minha determinação. Quando as evidências visíveis sugerirem que é melhor abandonar o barco, ajuda-me a crer no invisível, a confiar em teus tempos e processos. Pai, peço que nos dês visão para o futuro. Ajuda-nos a não ficarmos presos no passado doloroso nem no presente difícil, mas a vislumbrar um futuro melhor que possa ser construído. Que possamos sonhar juntos novamente, fazer planos, ter objetivos compartilhados que nos motivem a seguir adiante. Planta a esperança em nossos corações, esperança não ingênua que ignora os desafios, mas esperança fundamentada em Ti, no Teu poder transformador e no Teu amor por nós. Senhor Jesus, coloco este relacionamento debaixo do Teu senhorio. Convido-te para ser não apenas visitante, mas o Senhor e centro da nossa vida a dois. Que todas as decisões sejam tomadas considerando Tua vontade. Que todas as conversas aconteçam sob Tua supervisão amorosa. Que todos os conflitos sejam resolvidos à luz dos Teus princípios. Estabeleça Teu reino em nosso relacionamento, onde prevalece justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Pai Celestial, conceda-nos perseverança. Sei que a restauração não acontece da noite para o dia. Haverá avanços e retrocessos, dias bons e dias difíceis, momentos de esperança e momentos de desânimo. Ajuda-nos a não desistir na primeira dificuldade após decidir recomeçar. Que tenhamos a mesma perseverança que Tu tens conosco, que não desistes de nós apesar de nossas constantes falhas e quedas. Senhor, peço que nos ensine a celebrar as pequenas vitórias, uma conversa difícil que finalmente aconteceu, um pedido de desculpa sincero, um gesto de carinho espontâneo,
um momento de riso compartilhado, uma decisão tomada em conjunto. Ajuda-nos a valorizar esses progressos, por menores que pareçam, porque são sinais de que estamos caminhando na direção certa, de que tua obra de restauração está em andamento. Deus Todo-Poderoso, eu creio que o mesmo poder que ressuscitou Jesus dentre os mortos está disponível para ressuscitar relacionamentos. Creio que não há situação impossível para ti. Creio que tu te especializas em fazer o impossível. Creio que quando cheguei ao fim dos meus recursos, é exatamente aí que teus recursos infinitos começam a operar. Aumenta minha fé, Senhor, para que eu possa crer mesmo quando não vejo evidências imediatas de mudança. Pai, reconheço que posso estar pedindo restauração de um relacionamento que talvez não seja a tua vontade restaurar. Submeto meus desejos à tua vontade soberana. Se este relacionamento deve ser curado e restaurado, opera poderosamente, mas se em tua sabedoria infinita tu vês que o melhor caminho é diferente, dá-me discernimento para reconhecer isso e graça para aceitar. Acima de tudo, quero tua vontade, mesmo quando ela for diferente da minha, porque confio que teus planos são sempre melhores que os meus. Senhor, enquanto aguardo tua obra de restauração, opera em mim individualmente. Usa este tempo de dificuldade para me moldar, me refinar, me fazer crescer. Mostra-me os padrões destrutivos que preciso mudar, independentemente do que aconteça com este relacionamento. Cura as feridas do meu passado que me impedem de amar saudavelmente. Liberta-me de expectativas irreais. Ensina-me a ser a pessoa que tu me chamas para ser. Deus de misericórdia, cubro este relacionamento com o sangue precioso de Jesus. Quebranto toda a obra das trevas que tenta destruir o que tu queres edificar. Repreendo todo espírito de divisão, todo espírito de confusão, todo espírito de amargura, todo espírito de orgulho. Declaro que maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. Proclamo vitória em nome de Jesus sobre este relacionamento. Pai amado, peço que nos cerques de pessoas sábias, mentores que possam nos aconselhar com sabedoria baseada na tua palavra e na experiência, amigos verdadeiros que orem por nós e nos apoiem sem tomar partido, profissionais competentes se for necessário buscar ajuda especializada. Que não tenhamos vergonha de pedir ajuda, reconhecendo que todos precisamos de apoio em algum momento. Senhor, enquanto trabalha na restauração externa do relacionamento, restaura também minha paz interior, acalma minha ansiedade sobre o futuro, alivia o peso da culpa sobre o passado, ajuda-me a viver o presente com esperança e fé, que eu possa encontrar descanso em ti, mesmo quando as circunstâncias ao meu redor ainda estiverem turbulentas. Sê meu refúgio e fortaleza, meu socorro bem presente na angústia. Pai Celestial, agradeço porque tu já começaste a responder esta oração no momento em que decidi trazê-la diante de ti. Agradeço porque tua vontade é boa, perfeita e agradável. Agradeço porque tu és fiel para completar a boa obra que começaste. Agradeço porque teu amor nunca falha, mesmo quando nosso amor humano falha constantemente. Agradeço porque em ti há esperança para o desesperançado, cura para o ferido, restauração para o quebrado. Entrego tudo em tuas mãos poderosas e amorosas. Confio em ti com todo o meu coração e não me apoio em meu próprio entendimento. Em todos os meus caminhos te reconheço, crendo que tu endireitarás minhas veredas. Faça-se em mim, em nós, segundo a tua palavra. Em nome precioso de Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Restaurador, eu oro. Amém.